You say that the right thing, but you know what time keeps you. You say that the right thing, but you know what time keeps you. You say that. Já chegamos no aeroporto, my guy. Yes. Diz tchau. Acabamos de chegar em Johannesburg. Estamos à espera do segundo voo para vazar para Goma. É Gaborone, né? Gaborone. Gaborone. Já estamos à espera do segundo voo. Acabamos de chegar no aeroporto de Botswana e agora vamos nos encontrar com o resto da equipe. Já chegamos no room. Ok, já chegamos aqui no hotel, no Gaborone Hotel. E yeah. Como é que é, pessoal? Onde nós paramos no vídeo, eu não dei nenhuma explicação, mas já cheguei aqui em Gaborone, em Botswana. Já começaram os treinos para o campeonato. Tivemos treinos hoje, vamos voltar a ter treinos e voltamos no dia do campeonato. Balance, I'm back on my shit. The Bentley is dirty, my sneakers are dirty, but that's how I like it. You all in my dick, I'm all in my bed.